fala meu povo boa noite a todos vocês graça e paz já tem um tempo que eu não apareço aqui para fazer uma live com vocês hoje não é uma live de entrevista né que eu costumo fazer geralmente eu, eu trago ah, algum especialista para trazer algumas informações para gente para edificar nossa vida mas hoje ah, o que eu gostaria de fazer é uma breve resenha de um livro tá que eu acho muito pertinente para gente tá? Um livro que pode nos ajudar muito uh, no que tange a assuntos tanto aplicativos, uh, expositivos, como também muito acadêmicos sobre o livro de Jó, tá? Vemos hoje poucos comentários sobre o livro de Jó. Esse aqui é um livro escrito pelo meu, pelo meu amigo Davidson Binon, tá? Meu amigo Davidson Binon, meu amigo pessoal, Lembrando também né, que ele é um especialista em línguas semíticas, sempre escrevendo comentários voltados à língua hebraica, trazendo, trazendo explicações específicas da língua hebraica. Ele já está há mais de 20 anos no ramo da língua hebraica, então ele é uma sumidade no assunto. Tá? E ele escreve esse livro, tá que, ao meu ver, é o melhor comentário do livro de Jó. Em língua portuguesa. Já li, obviamente, livros em língua inglesa que tem conteúdo mais acadêmico do que esse, mas em língua portuguesa eu não conheço, não conheço, até já li aquele livro Integridade acima de tudo, do Integridade Apesar de Tudo, né? Do Daniel Santos, do reverendo Daniel Santos, da Igreja Presbiteriana. Uh, e esse aqui ainda está à frente daquele. Porque esse consegue ser, ao mesmo tempo, um livro muito expositivo, de maneira que qualquer pessoa consegue ler e consegue entender, e ao mesmo tempo muito acadêmico. Tá? Muito acadêmico. São, deixa eu ver aqui, e... 410 páginas, são bastante páginas, né? Não é pouca coisa. O prefácio foi feito por mim e pelo reverendo Rafael Moré, né? Eu fiz aqui a apresentação, na verdade, e o prefácio foi feito pelo Rafael Moré, lá de São Gonçalo, tá? E esse livro, ele, como eu disse, ao é meu ver, é um livro muito, muito bom, um comentário muito bom do livro que para mim é o segundo livro mais difícil da Bíblia. Segundo livro mais difícil. Muitos vão dizer que o mais difícil é o Apocalipse. Está longe de ser. Para mim, o mais difícil, em primeiro lugar, é Eclesiastes, e em segundo lugar, é o livro de Jó. Tá? Beatriz Novais está perguntando quanto custa. Beatriz, eu vou estar tá passando aqui para você. Deixa eu acenar aqui para vocês. Eu vou estar tá passando para você. Você pode entrar aí no meu no meu direct, tá? Academia Teoclássica, e eu vou te passar o contato do Davidson Binon. Salvo engano, esse livro está custando 70 reais, tá? São 410 páginas. E é o livro está até quente ainda, né? Fresco. Saiu há menos de um mês. Publicado há menos de um mês pela editora Contextualizar. Tá bom? Então, como eu disse, é um livro muito bom. Aqui nesse livro, Beatriz, você vai ver, por exemplo, abordagens da própria língua hebraica sobre o livro de Jó. Né? O que, que os, alguns nomes é importante nós sabermos, o significado do nome de Jó, do local, do ambiente onde Jó vivia, né? Ah, ha -Satan, ha -Satan, o que, que é Satã? É um nome próprio, é um adjetivo, né? Então essas questões mais acadêmicas são tratadas. Problemáticas atuais também são tratadas, por exemplo, já que o livro de Jó fala do sofrimento humano, né? Fala da teodiceia do relacionamento de Deus com o homem, numa perspectiva ah, do sofrimento, do problema do mal. Então, esse livro aqui vai tratar um dos assuntos também, se não o assunto mais difícil de todos. Tá? É, ok, Beatriz, pode estar tá me chamando lá no direct, quando você puder. Tá ok? Que eu vou estar tá te passando todas as informações e também o contato do, do reverendo Davidson Binon. E, e esse livro aqui. Tá? Como eu disse, trata de vários assuntos. Tá? Porque muitos acham que o livro de Jó só fala de sofrimento. Obviamente que não. Aqui, por exemplo, tem um capítulo que vai tratar, e isso eu recomendo para as mulheres, né? Para as mulheres, que vai tratar da questão da mulher de Jó. Porque muitas pessoas julgam a mulher de Jó como uma mulher louca, que não teve nenhum discernimento na hora de falar com Jó. Mas será que é tão simples assim lidar com o tamanho do sofrimento? Então, vai ter um capítulo aqui específico tratando somente do relacionamento de Jó com a sua esposa. Então, é um livro muito especial. Um livro que, sinceramente, não é a uh, demagogia, é um dos melhores livros sobre uh, o, o, o livro. De Jó, um dos melhores comentários sobre o livro de Jó. Ele tem essa preocupação de ser acadêmico, mas também ser claro sobre um dos temas que é difícil. Não tem como tratarmos o sofrimento do mal, o sofrimento do mal, não, perdão, o problema do mal, como um problema acadêmico dos filósofos, ou, ou recorrer a Aristóteles, ou recorrer a qualquer um dos filósofos é, é, contemporâneos também. Para nos explicar o problema do mal, Nietzsche explica de uma coisa, Emmanuel Kant explica de outra, Agostinho de Hipona, do período patrístico, explica de outra. Mas qual é a perspectiva teológica que encontramos no livro de Jó que vai nos responder questões referentes ao problema do mal? Tá? Quem criou o mal? Como eu posso lidar com isso? Por que, que o mal sempre assola as pessoas que são de bem? né? A palavra vai dizer que o próprio Deus disse que Jó era um homem íntegro, justo, reto e se desviava do mal. Então como pode isso acontecer com um homem tão bom segundo o próprio Deus? Não foi Jó quem falou isso, não foi o amigo de Jó que falou isso, foi o próprio Deus que trouxe esses elogios para a pessoa de Jó. Então por que tais coisas aconteceram com ele? Porque essa aposta foi feita entre Deus e Satanás? Qual foi o desfecho disso e o propósito disso? Então, nós vamos entender muitos desses temas aqui nesse livro, tá? Aqui a gente vai ver já uh, algumas palavras, né? Então, aqui vamos ver quatro letras, esses quatro letras, tá? A prim primeira aqui, essa é um rei, né, um rei, que é um artigo né? satan, né? Um, vamos ver um um sin. Aqui vamos ver um tet e aqui vamos ver um nun, né? Ra E embaixo a palavra Yov, né? Yov. Que quer dizer Jó em hebraico. OK? Então, e o significado aqui é próprio Satanás né esmagando Jó esmagando Jó através do sofrimento então a capa também é muito sugestiva muito bonita também eu tenho orgulho de ter é, feito a apresentação desse livro tá é, vamos ver o que eu falo aqui é eu mais que recu... mais que recu... não perdão aqui não apresenta aqui Apenas sua mente acadêmica, mas também incute no texto sua alma e seu desejo de levar o amor de Cristo a todos os leitores. É isso que eu falo né? que o reverendo Davidson Binon ele tem essa preocupação de apresentar não apenas a mente acadêmica dele, mas também esse desejo ardente no coração dele de incutir né? essa, essa esse amor de Deus, esse amor de Cristo para os leitores. Então é claro que esse livro aqui. Também vai apresentar um esclarecimento redentivo, né? Então, podemos contemplar Cristo em todas as obras que vemos no Antigo Testamento, principalmente também no livro de Jó. Mas, acima de tudo, gente, declaro aqui minha limitação, apesar de ser especialista em Antigo Testamento e em língua hebraica também, eu tenho dificuldade com o livro de Jó. Eu não teria de maneira nenhuma capacidade de escrever um comentário no livro de Jó. Isso aí é coisa para quem já está nesse, nesse, nesse ramo há 20, 30 anos. Né? Então, eu ainda estou sendo moldado a entender esses livros que são dificílimos. E é um livro que, mais uma vez, eu recomendo muito. Tá? Então, se vocês aí que estão me assistindo. É, Tiveram o desejo de adquirir uma obra ao mesmo tempo acadêmica, e ao mesmo tempo expositiva, devocional, para a sua vida, essa é uma obra excelente. Tá? Excelente. Vocês podem adquirir sem medo de errar, que é o melhor comentário do livro de Jó que vocês já leram. Okay? É um livro como o de Jonas de Madureira, né? que você não pode ir dessa para melhor. Você não pode ir para a glória sem antes você ler isso aqui. Antes de ir para a glória, você precisa ler um livro como esse. Tá bom? Então, gente, muito obrigado aí por participarem dessa live. Foi uma breve live tá? que eu trouxe aqui para vocês. Mas antes de da gente finalizar essa live, vamos trazer aqui o sumário, pelo menos, porque eu não vou ficar lendo 410 páginas com vocês. Mas eu posso falar pelo menos o que sumário apresenta. Vamos lá. Começamos aqui com a introdução, né? E na introdução o título é Em Busca da Felicidade Perdida, tá? É, é o capítulo introdutório. O capítulo 1 já vai tratar de questões mais informativas, autoria, local. É, autoria é a coisa mais complicada, tá? Que até hoje ninguém tem resposta de quem escreveu o Jó. Mas ele vai trazer aqui questões acadêmicas que pode nos responder algumas coisas. Né? É, quando foi escrito, também é algo que a maioria fala que Jó é o livro mais antigo da Bíblia. Porém, existem também especulações que não é bem assim. Então, é, ele vai estar trazendo essas informações para a gente. Né? No capítulo 2, ele vai falar da sabedoria especulativa que é algo que nós encontramos muito no livro de Jó, tá? Ele vai estar tá explicando o que que é sabedoria especulativa. No capítulo 3 vai falar de palavras importantes, que eu acho que que vai nos ajudar muito a entender a ah, essa característica hebraica de utilizar os nomes, né, para para remeter a não apenas um nome próprio, mas a, a um acontecimento ou a um ou a um evento que tenha acontecido, né? Como por exemplo, quando Jacó né, foi mudado, né? Aqui eu estou falando de Gênesis, mudado o nome dele de Jacó para Israel, né? Israel é um nome que tem um significado, né? Aquele que luta com Deus, um homem que luta com Deus, tá? Então todo nome que aparece na escritura ele tem um significado por trás e o significado pode estar de acordo com as coisas que acontecerão com aquela pessoa. Então, isso vai ser falado também nesse livro. Capítulo 4, cenário cultural. E também é muito importante né, o contexto, o ambiente que, é, que aquele livro nos apresenta. No capítulo 5, prólogo intrigante. Vai estar falando ali da, do diálogo entre Deus e Satanás. Né, o nome disso é prólogo, que é o início da narrativa. O capítulo 6 é o adversário sutil. Obviamente, vai estar falando de Satanás. Capítulo 7. Um homem de integridade e fé inabaláveis. Aqui, falando da pessoa de Jó. Capítulo 8. Força e fidelidade. Capítulo 9. Amigos ou acusadores. Isso aqui também é muito interessante, porque, apesar dos amigos de Jó, não sei se vocês já leram o livro de Jó, mas os amigos de Jó, eles trazem argumentos muito convincentes, tá? Argumentos que. Se ouvíssemos hoje, falaríamos que eles estavam totalmente corretos, tanto teologicamente quanto psicologicamente. Né? Só que Deus, no final do livro, ele vai dizer que eles estavam errados em relação a Jó. Capítulo 10, razão e justiça. Tá? Capítulo 11, julgamento e justificação. Olha, olha que duas palavras forenses jurídicas que estão muito interessantes para entendermos a sua essa diferença entre julgamento e justificação. Capítulo 12, respostas profundas. Capítulo 13, integridade em foco. Capítulo 14, a revelação suprema. Capítulo 15, humildade diante da majestade. Capítulo 16, o epílogo, que é a parte final da narrativa. Capítulo 17, Enigmas do Sofrimento, aonde ele vai falar de maneira exaustiva sobre o sofrimento humano, e conclusão, integridade vívida, que é a a síntese do que ele trata em todo o livro, tá? Então, gente, esse é o livro que eu recomendo para vocês também, se quiserem falar para mais pessoas aí sobre essa grande obra, vocês vão ser muito enriquecidos. Com esse conteúdo, tá bom? Desde já agradeço e que Deus os abençoe. Até já. Estamos entusiasmados em anunciar o lançamento do livro Além do Sofrimento: A Disputa pela Integridade no Livro de Jó, publicado pela editora Contextualizar em 2024. Este livro, escrito pelo reverendo Davidson Binion, pastor congregacional, mestre em ciências da religião e professor de hebraico bíblico e exegese do Antigo Testamento, possui 420 páginas repletas de comentários profundos sobre o livro de Jó. O autor explora temas cruciais como o sofrimento dos justos, o problema do mal e a teodiceia judaico-cristã. Com análises impressionantes e únicas, o livro promete transformar sua perspectiva sobre sofrimento e fé, oferecendo respostas para as questões mais difíceis da vida. Não perca a oportunidade de mergulhar em um estudo profundo e enriquecedor. Adquira já a obra, Além do sofrimento, A Disputa pela Integridade no livro de Jó e descubra um novo entendimento sobre a integridade e a fé. Disponível agora.